Vamos dar um passadão? Os Boêmios, primeira música. No ar a gente pode fazer 4, assim, um pouquinho mais tranquilo, que é o lance da surdina, e 4 mais levado, entendeu? 4 mais tranquilo, 4 mais levado. Faz aí, primeiro lá, vai lá. A Furiosa, ela apareceu de uma maneira completamente espontânea. Aí por 2005 surgiu como uma necessidade mesmo da gente reunir em um grupo os alunos mais avançados da escola portátil. Tinha uma turma muito boa nessa época, que estava em vias de começar a carreira, de profissionalizar. E eu acho que a Furiosa foi um trabalho bacana, onde a gente pôde trabalhar um repertório assim, mais avançado e fazer um tipo de trabalho que já dava uma ideia do que eles iam encontrar nas vidas profissionais dele. A segunda frase do B é você junto com ela, então aí tem que fazer... Tem que fazer bem a tempo. Tipo de ensaio, tipo de aprofundamento, tipo de trabalho de naipe, a busca por uma sonoridade, né? Todas essas coisas foi um período muito bacana, assim. Sábado à tarde sempre, depois que acabava a escola portátil, eu almoçava, voltava e tinha uma bateria de ensaio. E era uma coisa muito bacana. Furiosa, cara, foi um momento assim de muito aprendizado, assim, porque a gente tinha as aulas de instrumento de manhã, tinha a prática do bandão que tocava todo mundo junto, mas a Furiosa era um trabalho assim um pouco mais específico, mais elaborado. Poder ter o contato ali com o Nail Simões, que é meu professor de trompete ali, ele do lado ali, poder ver ele tocando assim de muito perto. Né, eu lembro ali do Pedro regendo, do Rui, do Pedro Paz, do Bolão, né? A gente tem hoje uma formação que é muito mais essa formação antiga, né? A gente tem professores e muitos ex-alunos, muitos dos quais hoje em dia são nossos professores. E tem alunos jovens também, alunos mais novos, menos, mas está recomeçando esse processo de renovação, a gente está mirando o futuro justamente. Olhando de hoje, eu acho que não dá nem para acreditar assim, na trajetória que a gente teve. Assim, porque eu nasci, né, na cidade de Cordeiro, mas eu morei até os 8 anos na zona rural. A gente mudou para a cidade e aí um tio do meu pai, sabendo que a gente estava vindo da roça, ficou com medo. Falou, tem que ocupar essas crianças aí para não cair em más companhias, né? Naquela época tinha curso de inglês, tinha curso de computador que estava começando. E aí meu tio falou, aí tem a banda de música, que é legal para as crianças aprender música também e tal. Aí meu pai levou a gente para lá, a gente começou a estudar na banda e aquilo começou como uma brincadeira. A gente nunca imaginava que aquilo ia ficar sério, a gente ia se tornar músico. Na banda a gente começou a estudar e lá a gente conheceu o Tadeu Santinho, que é flautista. No ano de 2000 ele vinha aqui na escola portátil estudar, né? E aí ele começou a levar esse material que ele pegava daqui com os professores, então ele levava as partituras, as gravações e a gente começou a estudar e tal. E aí em 2001 teve um festival de música assim, de bandas que foi organizado pela Funarte, que o Maurício deu uma prática de conjunto. E o Maurício viu a gente tocando, molecada tudo, né, 12, 13 anos ali, todo mundo novinho, né? E aí o Maurício falou com o Tadeu, poxa, Tadeu, tem que levar essa garotada lá pro Rio pra estudar na escola e tal. E aí o Tadeu voltou com essa ideia lá pra Cordeiro e foi na prefeitura, conversou lá, aí conseguiu um carro e a gente começou a partir do ano de 2002, né? Vim todo sábado pra cá estudar na escola portátil. E aí foi
aquela coisa incrível, né? Um momento assim de aprendizado e de muita energia, muita vontade de estar aprendendo, de estar colocando tudo aquilo que a gente estava vivendo em prática, né? Tinha 14, 15 anos, né? Poder ter contato com essas composições, com essa sonoridade, acho que é um aprendizado assim que fica para a vida, né? Então, até hoje eu tenho saudade daquele período ali. Eu acho que isso me preparou muito para o que aconteceu depois na minha vida, para o que foi aparecendo de trabalho. Como músico, como pessoa, acho que me preparou de uma maneira assim muito bacana assim para tudo que foi vindo depois, né? Todos os desafios.